Isso é só uma fase ruim. Não invadei galerias. Meu amor, não me deixe. Meu amor, não me deixe. Não tem como não ter, né, rapaziada? Kies está fora do Náutico e a gente começa aqui com aquela provocação natural e normal que faz parte do show, né? Isso é só uma fase ruim. Eu me envolvo com gente assim. Meu amor, não me deixe. Meu amor, não me deixe. O amor acabou, tá? Um amor que teve muitas brigas durante essa temporada de 2022. Chiesa foi até motivo de chacota depois daquela partida que o pastor alemão invadiu os aflitos e se movimentou e tocou mais na bola do que Chiesa naquela final contra o Retrô. Por que Chiesa se mostrou um jogador preguiçoso, que não se movimentava em campo? Na preguiça, né, Iaco? O cara ficava parado o tempo todo. A sensação era essa mesmo, da preguiça e da falta de vontade, além de ser pandeleiro. Então a torcida do Náutico recebeu uma grande notícia hoje, que foi a saída de Chiesa do Náutico, tá? E Chiesa nas redes sociais colocou o seguinte pronunciamento depois da confirmação da saída dele do Náutico. O próprio perfil do clube também já postou um comunicado agradecendo aos serviços prestados de Chiesa ao Náutico e colocando: obrigado por tudo, Chiesa. Enfim, vamos agora para a mensagem de Chiesa, tá? Hoje venho aqui comunicar a minha saída oficial do Clube Náutico Capibaribe. Em 2011, por esse clube, onde durante todos esses anos me dediquei, me esforcei e dei meu máximo dentro e fora de campo. Foram muitos momentos bons com essa camisa, como gols, títulos, acesso à Série A, fui artilheiro em quase todas as temporadas, deixando meu nome gravado na história do clube. Assim como bons, também tive momentos ruins. Passei por fases difíceis, uma contusão grave que impossibilitou uma continuidade e um tempo para voltar aos meus 100%. Mas vou dar a volta por cima, porque, mesmo assim, não me fizeram e nem vão me fazer desistir. Estou me reerguendo para mostrar o que há de melhor em mim, o meu futebol. Tentei voltar o mais rápido possível para ajudar o clube, mas infelizmente não foi como imaginávamos, faz parte. Deixo aqui o meu agradecimento a todos que sempre estiveram comigo, me apoiando e me dando lindas mensagens. Estarei aqui sempre na torcida pelo nosso Timbu. Palavras de Chiesa, tá? Lembrando, Heitor, você tá meio com o nariz entupido, tua voz tá feiosa? Sim, estou. Desde ontem fiquei doente e ainda não me recuperei 100%, tá? Bom, grande notícia para o Náutico, que Chiesa não estava jogando mais absolutamente nada. De fato, depois da lesão que ele teve na temporada de 2021, no jogo nos aflitos, que ele pisou em falso e ficou fora dos gramados ali por vários meses, depois do seu retorno dessa lesão, cara, é outro Chiesa, um Chiesa que não consegue se movimentar, que não consegue fazer gol, que não consegue fazer mais absolutamente nada. E a pandeleira por cima de tudo. Então, tava na hora de Chiesa sair do Náutico e essa foi uma grande notícia para a torcida do Náutico, tá? Outra grande notícia, grande já é uma aspas exagerada, porque assim, é aqui pra gente, né? Não vai fazer nenhum grande efeito a saída dele, mas vale a pena para a torcida que foi lá pro aeroporto. Everton Felipe está fora do esporte, tá? Informação postada aí pelo próprio portal do clube, tá? Ó, pontapé inicial, elenco se reapresenta para a pré-temporada de 2023. E tem aqui o nosso queridíssimo técnico bom, Enderson Moreira, e a comissão técnica e os jogadores apresentados aí no CT hoje, na tarde desta quarta-feira. E tem toda a lista de jogadores que foram apresentados, tá? Sabino tá na lista, Rafael Thierry, Luciano Juba, enfim, tem vários jogadores aqui que foram apresentados hoje. E tem outros que serão apresentados nos próximos dias aí, nas próximas semanas. Caso do goleiro Renan, caso do jogador Fabinho, que se apresenta no dia 12, caso de João Igor, caso de Thiago Lopes. Sim, Thiago Lopes ainda vai jogar aí, então, no esporte? Vai, infelizmente, mas vai. Ricardo na base se apresentou e tal. E aí, no final da matéria, tem a seguinte atualização: não reapresentados, liberados, contrato em vigor até o dia 31 de dezembro deste ano. Ou seja, Saulo está fora do esporte, Carlos Eduardo, Willian Oliveira e, por último, o Juvenil
Everton Felipe, tá? E com essa informação soltada pelo próprio portal oficial do clube, a gente vai deduzir uma suposta ação da justiça que vai acontecer contra o Sport. Por quê? Vocês lembram que Everton Felipe tinha proposta do clube de Portugal? Se eu não me engano, era o Moreirense. Ele tinha propostas em mãos e estava tudo encaminhado para ele, ó, pegar o avião e ir-se embora para Portugal. Proposta oficializada, tudo certinho, tudo muito bem encaminhado. E o que é que aconteceu? O Sport falou: Everton Felipe, segura a bola aí, jogador. Tu fica aqui no Sport e a gente vai renovar teu contrato e vai aumentar o teu salário. Everton Felipe falou: porra, eu tenho identificação com o clube, eu torço pro clube, eu amo o clube, eu vou ficar, já que os caras vão aumentar meu contrato, vão renovar meu contrato e aumentar meu salário. Só que aí, o que é que aconteceu? Depois de um tempo, houve uma reviravolta nesse caso. O Sport falou: Everton Felipe, a gente não vai ficar contigo não, cara. A gente não vai querer a renovação do teu contrato. Ou seja, nem liberaram o cara para ele ir para a Europa, jogar lá em Portugal. Beleza, não é primeiro escalão da Europa, mas, porra, o cara jogando na Europa, uma estabilidade maior, ganhando em euro ou em dólar, uma moeda muito mais valorizada. Não liberaram o cara, e além de não liberar o cara, não renovaram com o cara. Ou seja, nem lá, nem cá fizeram sacanagem com o Everton Felipe. E aí, nesse momento, ele está desempregado à procura de um novo clube, obviamente. Então, assim, por que eu estou falando que pode pintar uma ação na justiça? Porque, segundo o próprio jogador, tá? Everton Felipe postou no Twitter, respondendo uma página no Twitter, foi o Sportnet, inclusive, e ele falou o seguinte: tenho prova dos prints que houve a renovação de contrato e eu fiz a assinatura da renovação de contrato. Ele falou isso no Twitter. Então, em tese, ele pode colocar o Sport na justiça, né? Isso aqui é um rumor futuro, né? Óbvio, do que vai acontecer aí nas próximas semanas. Aí é aguardar, literalmente. Ó, a matéria do GE postou a seguinte informação, que aí vai de encontro aí a informação de Everton Felipe, tá? Ó, Sport se reapresenta com 26 atletas na pré-temporada e informa a liberação de Everton Felipe. Meio atacante teve situação avaliada internamente desde setembro, em uma reviravolta após acertar a renovação verbal e não assinar o contrato. Só que é que tá o ponto, né? Segundo Everton Felipe, assinou o contrato. Então existe a possibilidade de Everton Felipe, de fato, ter assinado o contrato e colocar o Sport na justiça, hipoteticamente. Pode acontecer isso? Eu não vou tirar a razão do cara, não, tá? Se isso de fato acontecer, Everton Felipe estará com a razão, tá? É, mas de fato, eu agradeço e comemoro a saída dele do Sport, porque é um jogador fraquíssimo, íssimo. Foi um absurdo os torcedores do Sport ir no aeroporto, juvenil, e festa, e mais festa, e fogos de artifício, pela chegada de um jogador que não fez quase que nada aqui no Sport. Fez o gol do título pernambucano contra o Salgueiro, só. O resto, você pega o jogo ótimo que ele fez contra o Cruzeiro, o jogo contra o Santa Cruz, teve o jogo contra o Bahia também, e só. O resto, irmão, vê, eu citei aqui, sei lá, 4 ou 5 jogos bons de Everton Felipe no Sport. Aí você cata mais uns 3 aí, são 8 jogos bons, em mais de 100 que ele atuou aqui no Sport. Foram mais de 160, 170 jogos na carreira que Everton Felipe já fez. Ele não tem nem 2 dígitos em gols. Ele tem 8 ou são 9 gols na carreira. Nas últimas 2 temporadas no Sport, ele tem, sei lá, 2 gols com a camisa do Sport nos últimos 2 anos. É muito pouco, gente. É futebol, é um jogador fraquíssimo. E além de mais, tá? Questão de problemas no departamento médico. É um jogador que tem problemas físicos na questão de sofrer muito com lesões e demorar para se recuperar. Enfim, eu já critiquei muito Everton Felipe vários momentos, então não vou me alongar muito. Só para não deixar batido, tá? Contra o 7 de setembro, no jogo que o Sport meteu 7-0, ele conseguiu ser o pior em campo, tá? Isso mesmo. No jogo que o Sport fez 7-0 contra o 7 de setembro, na Ilha do Retiro esse ano, ele conseguiu a proeza de ser o pior em campo. Mas tem gente que é Deus, aí ama ele. Aí é paciência, tá? Bom, agora de fato, para a gente passar
para a questão de Jean Carlos, tá? Fred Figueroa, que não é um cara que está a todo momento postando notícias do esporte, mas de vez em quando ele posta algumas informações de bastidores, ele postou a seguinte informação: sim, Sport e Jean Carlos já estão com tudo acertado há alguns dias. O entrave passa diretamente pelo presidente do Náutico. É até natural, pela rivalidade, mas no final das contas, não sei se haverá outra alternativa concreta. E aí, só para finalizar a informação dele, tá? Além de Jean Carlos, ainda na dependência do Náutico, Matheus Vargas também tem acerto encaminhado. Não será um ou outro, será os dois, Matheus Vargas e Jean Carlos. O nome de Chay, quando se tornou público, já era página virada, justamente pelo avanço em outros nomes. Então, tá aí as informações que Fred Figueroa passou, tá? Ó, em contrapartida do que Fred Figueroa apostou, o Globo Esporte e o próprio presidente Yuri Romão meio que desmentiu a informação de que Jean Carlos já está fechado com o Esporte. Lembrando, essa informação que Jean Carlos está fechado com o Esporte é uma informação que não foi passada só por Fred Figueroa. Outros jornalistas também publicaram essa matéria, tá? Que ele tá tudo bem encaminhado aí com o Esporte. Ó, presidente do Esporte confirma a sondagem por Jean Carlos, mas diz que pedido do Náutico é inviável. Yuri Romão afirmou que salário do meia cabe no planejamento financeiro do Leão para 2023. Beleza. Ou seja, o Esporte pode arcar com os salários de Jean Carlos para 2023. Mas a diretoria alvirrubra fez proposta muito alta para liberar o jogador. Então ainda está nesse entrave. E o entrave é a diretoria do Náutico e o presidente Diógenes Braga tentando ali impedir que de fato essa negociação aconteça, né? Só que assim, o jogador está muito bem adaptado à cidade, já se mostrou ter um interesse pelo esporte, por jogar no esporte. Até no podcast a Rodrigo Raposo ele falou que jogaria sem problema nenhum. Então assim, o cara quer jogar no esporte, velho. Então não tem por que prender muito, o cara quer jogar no esporte. E aí, sobre o Yuri Romão, tá? Abre aspas. Fizemos uma consulta para saber qual a pretensão do Náutico, se ele poderia emprestar ou fazer outro tipo de negociação. Mas o presidente do Náutico, Diógenes Braga, disse que só quer vender o jogador. Só aceita se vendê-lo. Mas o valor que o Náutico está pedindo não tem condição, fora da nossa realidade financeira, afirmou o presidente do Esporte, Yuri Romão. Então, assim, eu vou aguardar, peço desculpas aqui à minha voz e tal, novamente, não estou recuperado 100%. Vou deixar para me alongar sobre a análise de Matheus Vargas e Jean Carlos amanhã, tá? Não tenho muitas boas notícias para trazer sobre Matheus Vargas, tá? Acho jogador fraco, mas enfim, a gente se aprofunda no vídeo de amanhã. E aí aguardar, tá? Só para complementar, o Wellington Araújo postou a informação de que poderia haver uma troca de Jean Carlos por Bruno Matias, ou seja, Jean Carlos chegaria no Sport por empréstimo até o final da próxima temporada e Bruno Matias iria para o Náutico por empréstimo até o final da temporada. Depois, Bruno Matias voltava para o Sport e Jean Carlos voltava para o Náutico. Aí é aguardar. Eu não acredito tanto nessa matéria, assim, de que Bruno Matias vai para o Náutico, porque, assim, porra, Bruno Matias não é o cara que decide jogos. Agora, se eu fosse a diretoria do Náutico, eu faria o seguinte, ó. Jean Carlos por empréstimo. E aí, Sport, tu me dá Bruno Matias e Kaique, tá ligado? Aí Kaique e Bruno Matias indo pra Série C, deitava e rolava. Seria bom pro Náutico, que bom pro Sport a saída dos dois. Se bem que Bruno Matias tem um potencial na Série B e tal, acho que pode jogar bem no Sport, pode agregar ainda. E aí, Kaique, vai-te embora. Já que tu é horroroso, vai pro Náutico que tu deita e rola na Série C. Então acho que isso teria um pouco mais de sentido. Tipo, só Bruno Matias indo pro Náutico, eu acho muito pouco pra diretoria do Náutico aceitar isso. Tipo, ó, toma Jean Carlos e eu quero Bruno Matias. Só isso eu acho muito pouco. Mas enfim, é aguardar, tá, rapaziada? Tamo junto, deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sino. Amanhã eu volto para fazer algo mais completo da análise dos jogadores, tá? E a gente se aprofundar um pouco mais nas informações. Abraço para todo mundo. A gente volta aí amanhã, tá? O osso duro de roer aqui, tá? Peço desculpa para todo mundo aí, que todo mundo tava aqui, ó. Tô ligado, tá osso. Valeu, rapaziada. Abraço aí, valeu.